moleques e moleques, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo. Ó, hoje eu vou gravar com a minha irmã. Oi, gente. Ó, hoje a brincadeira vai ser dardo. Ó, e antes, Novamente. se inscreva no canal, deixa bastante like, compartilha com o colega, compartilha com a bisavó, compartilha com todo mundo, até com Jesus. Isso. Ó, e se inscreve no canal dela aqui também. Meu canal é Tetiuli. Olha, exatamente meu nome todo. Eu não gosto de falar pra todo mundo, mas eu vou falar só pra vocês. Tetiuli Gomes. Isso, só isso. O nome dele é Pedro Gomes Neves. isso. Eu não sei o Neves. O quê? Fala. Resto. E ó, Gente, eu vou marcar, tá? Ó. vai marcar aqui, nós já tava esquecendo disso. Ó, vou colocar o dardo aqui. Escrever o nome dele. Gente, a gente tá mexendo na slime, tá? Desculpa. É que nós já gravamos o vídeo. Esse vídeo é pra sexta-feira, que eu talvez vou estar com preguiça de fazer, né? Já tô gravando hoje é quarta. Eu só posto, entendeu? Aqui tem cabeça de inteligência. Ó, e os dias também é segunda, quarta e sexta. Entendeu, galera? Ó, vou primeiro dardo aqui. Aqui, ó, o celular dela, da minha irmã. Da Tete. Ó, posso tentar acertar, galera. Olha lá. Primeira tentativa, bora ver. Errou, derrubou. 0 ponto. Zerinho. 3 tentativas, tá, gente? Eu vou com azul. Eu vou com essa cor aqui. Gente, ele me insistiu pra me jogar dardo com ele. Mas eu vou jogar uma vez, né? Vai. Segunda. Errou. Já fiz as 3. Já? Gente, minha vez, tá? Eu vou jogar só uma vez. Não, vou jogar as 3. Toma aqui, galera. Ó, galera, segue meu canal de Free Fire lá também, tá? De vez em quando eu vou postando no canal de Free Fire lá. Meus pontos, depois você... Aí, galera, boa. Vamos pra tentativa dela. Minha tentativa. Tô aqui com o caderninho. Ô, não é aí não, é. Daí você coloca lá na porta, daí. Onde você tá? Você coloca lá na porta. Como assim? Assim, ó. Daqui. Não. Não é de pertinho, não. Eu sei. Daqui. Não. Mas você tem que chegar mais pra trás. Você tem que encostar na planta. Você tem que... Eu já tô encostada na planta. Isso, vai, joga. Gente, já vai jogar. Primeiro. Errou. 0 Tem que ponto, alguém galera. segurar. Ô, gente, peraí. Eu vou arranjar um parafusinho e já volto pra vocês. Tá, gente? Ela Vai tá com ser 0 melhor. ponto, galera. Tá, eu vou arrumar um parafusinho pra colocar e já volto. Aí, galera, ela achou um parafuso, né? Vem. E eu... Vem com ela a tá gente. com 0 ponto já, gente. Ela tá com 0 Tá, ponto. gente, já. Vem comigo. Vem, Pedro. Vem. Tá lá fazendo hora, tá, gente? Ó, lá. Tô indo. Tá, gente, acertei. Acertou? Eu taquei. Você tem que passar. Não é verdade, gente, que eu taquei? Que ela mentir, galera, eu não vou somar ponto. Você tem que jogar. Eu que tenho que ver. Eu não posso enrolar, não. Eu tenho que ver. Eu não vi, uai. Eu que sou o marcador. Daqui. Errou. Ah, agora, né, galera, que eu tinha marcado. Querendo roubar? Tacar os 3 de uma vez. Aí, bom que eu acerto. Se eu não acertar os 3, Se acertar os 3, vale só 1 ponto. vou tacar mais 3. Rapidão. Cata os Gente, 3. erra. O que agarrar tem mais sorte. Errou. Todos, gente, todos. Ai, que... Gente, eu não quero mais gravar. Tchau. Mas esse também, galera, foi o vídeo de hoje. Ah lá, ela tá lá, ó, arrependida. Ô, galera, hoje eu postei um vídeo também, galera.
teve que comer folha de pé de manga. Ó, não comenta isso. Gente, não comenta folha de pé de nada. manga. Não comenta nada. E essa eu vou pegar. Ô, comenta isso, doido. Foi uma maneira. Ela mastigava assim, ó. Ela não aguentava, não. Ela tava toda suja. Tava toda suja, tava toda estragareca. E ela teve que comer. Eu preferia ter comido pimentão. Ela é doida, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau.